Não saia. Não posso deixar. Você ainda não morreu, é? Já logo! Antes que meus amigos se matem! Tic-tac! É a sua vida, Espera! Tenta só me encontrar! Tudo seria melhor se a Rose não tivesse. Porra de monstro! Você nunca vai conseguir sair daqui!
Seu idiota! O que você está fazendo com os meus amigos fofos? Acabou. Mia, vou resolver tudo. O quê? Ótimo. Preciso dar o fora daqui. Então ela é responsável por tudo isso? Já foram dois.